Muta firula. Guto, bota firula no teu boneco, né? Não tinha fazazinho, não tinha fazazinho. Não tá de sacanagem, não, vou ignorar o carinha. Sacanagem. Eu atravessei o campo para dar o som, cara. Pelo amor de Deus. Toque pra onde? Se quer que toque na frente, então corre. Então passa por trás de alguém. Já tá triângulo. Então só assim. Achar o X. Então. Não é tentar. Se tiver livre, eu toco. Mas não tem. Se tivesse, tocando. Eu tenho que voltar a bola quase 90% das vezes. Faz tempo. Quer que eu corra? Porra. Então, passa a escada é o triângulo. O X é sempre normal, fácil de achar. O difícil é o triângulo. Então tem que ser assim. Então corre. Lógico, não tem. Quer que eu erre o passe? Toda vez que eu tentei X na frente, eu errei. Porque não tem. O passe é 50%, a movimentação é 50%. Falta, falta.
fazer falta. Boa, boa, boa. Pegou, pegou. Ah, né? Olha isso. Um pouco mais tarde. Boa, boa. Isso aqui tudo? Aí, já acharam um bumbum. Não pode dar croquete. Otávio, continua, Otávio, não para, só para quando ficar impedido. Ai, meu Deus.
por que comigo você faz isso? Tu espirrou, tá? Pô. Pulau.